pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? No último dia 3 de agosto de 2021, fomos convidados pela CPTM e outros veículos, sites especializados em mobilidade para o lançamento do mais novo equipamento que vai estar operando na CPTM, precisamente na linha 13 Jade, um veículo de manutenção bem completo. É um veículo novo, totalmente produzido aqui no Brasil, feito sob medida, que vai estar operando na linha 13 Jade. É um veículo com umas características que vocês vão estar acompanhando aí em imagem. O veículo foi apresentado aqui no pátio da Lapa. Esse é um projeto que a própria CPTM divulga, foi feito a sobremedida. Uma parte do veículo é construído com peças nacionais, a maioria delas. O sistema de guindaste consiste em 42 toneladas, né? A fabricação dele feita aqui no Brasil. É um veículo sobremedida que contém ainda equipamentos sanitários, cozinha, sala de reunião. Tem oficina para pequenas manutenções de emergência. Pode levar até 10 trabalhadores. Um veículo com motor a diesel V8 com a potência de 650 HP, que poderia ser configurado também até 1000 cavalos, segundo dados divulgados pela CPTM. E é isso, espero que tenham gostado do vídeo. Quero agradecer ao convite da CPTM, a todos vocês que vêm acompanhando o trabalho que desempenhamos aqui no canal. Um abraço aí a todos e aguardo vocês para o próximo vídeo. Falou, pessoal!